Undertale, o aclamado RPG indie produzido por Toby Fox, lançado para Windows e Mac, é um jogo repleto de ideias incomuns e curiosas. Nele, os jogadores são desafiados a controlar uma criança perdida no underground, um lugar habitado por monstros, perigos e puzzles intrigantes. A história de Undertale começa quando a personagem principal cai em um buraco e acaba no mundo subterrâneo habitado por monstros de diferentes tipos. A partir desse ponto, o objetivo é encontrar uma maneira de voltar à superfície, enquanto se depara com personagens marcantes, como os esqueletos Sans e Papyrus. Além disso, destaca-se a trilha sonora excepcional do jogo, que cria uma atmosfera envolvente e única. Você pode até mesmo enfrentar a última batalha com uma música especial, como a icônica Megalovania. Undertale recebeu muitos elogios da crítica e conquistou vários prêmios, tornando-se um fenômeno entre os jogadores. Com gráficos simples, Undertale surpreende por oferecer uma experiência de RPG inovadora e cativante. O jogo vai além das batalhas tradicionais, não tornando-as obrigatórias para progredir na história. Em vez disso, ele apela para o poder dos diálogos inteligentes e bem construídos, explorando temas diversos e fazendo referências a outros RPGs clássicos tanto no gameplay quanto no roteiro. Apesar de seu visual simples, Undertale não é um jogo fácil. Requer muito raciocínio e interpretação de uma série de pistas para progredir. Se você está começando sua aventura neste divertido RPG e está em busca de dicas para se dar bem, confira as nossas sugestões. Fique atento às dicas espalhadas pelo jogo. Undertale conta com dezenas de puzzles durante sua jornada, e nem sempre eles serão fáceis de resolver. Caso encontre dificuldades em algum deles, busque nos cenários por placas, painéis ou referências visuais. Às vezes, a resposta para o enigma é muito mais simples do que parece, e a solução pode estar bem diante dos seus olhos. Outra dica importante é ler os textos rapidamente. Quando os personagens estão conversando, pode ser um tanto agonizante esperar até que os diálogos sejam exibidos na tela. No entanto, você pode economizar tempo e agilizar a experiência pressionando a tecla X para que todo o diálogo seja exibido de uma vez só. Isso evita a espera e permite que você avance na história sem demoras desnecessárias. No entanto, é crucial não ignorar as falas, pois informações importantes sobre o enredo, dicas ou pistas podem ser fornecidas pelos personagens. Não se esqueça de salvar seu progresso regularmente. Diferentemente dos jogos modernos, Undertale aposta em mecânicas de jogos mais antigos, como saves manuais. Isso significa que é necessário encontrar pontos de salvamento no mapa para guardar seu progresso. Esses pontos de salvamento são representados por uma estrela cintilante e permitem que você mantenha seu progresso seguro. Certifique-se de chegar a um desses pontos antes de fechar o jogo, garantindo que você possa continuar de onde parou em sua próxima sessão de jogo. Confira seus itens sempre que necessário. A qualquer momento durante o jogo, você pode pressionar a tecla C para conferir a lista de itens coletados. Esses itens podem ser utilizados durante as batalhas para recuperar pontos de vida, melhorar suas habilidades ou até mesmo ajudar na resolução de puzzles. Certifique-se de avaliar seus itens regularmente para aproveitar ao máximo suas funcionalidades e recursos disponíveis. Durante as lutas, capriche na precisão e evasão. Quando decidir atacar um monstro, procure as áreas verdes na barra de ação, pois acertar nessas áreas garantirá um dano extra significativo. Por outro lado, é importante evitar os ataques inimigos movendo o coração, representando seu personagem, para longe de qualquer obstáculo ou perigo que aparecer no pequeno quadrado. A precisão e habilidade em desviar dos ataques inimigos serão fundamentais para o sucesso nas batalhas. Varie suas estratégias de combate. Undertale oferece opções menos convencionais para levar vantagem nas batalhas. Em algumas ocasiões, tentar conversar ou consolar um inimigo fará com que ele não te ataque. Além disso, você pode usar itens específicos durante as lutas para recuperar sua vida, aumentar sua defesa ou até mesmo melhorar suas habilidades ofensivas. Explorar diferentes abordagens táticas pode abrir caminhos para soluções pacíficas e vantagens estratégicas. Guarde e encontre itens nos boxes. Durante sua jornada,
você encontrará boxes, pequenos baús onde poderá guardar itens que não planeja usar imediatamente. Esses itens ficarão armazenados com segurança nos boxes, permitindo que você mantenha seu inventário organizado. Além disso, vez ou outra você também encontrará itens dentro dessas caixas, que podem ser usados normalmente pelo seu personagem. Ao explorar os cenários, fique atento aos boxes e aproveite esses recursos adicionais para aprimorar suas habilidades e enfrentar os desafios com mais segurança. Com essas dicas em mente, você estará pronto para se aventurar com sucesso no mundo de Undertale. Divirta-se explorando essa jornada única repleta de escolhas morais, encontros memoráveis e uma narrativa envolvente. Lembre-se de adaptar suas estratégias ao estilo de jogo que mais se adequa ao seu gosto e aproveite ao máximo essa experiência cativante. Boa sorte em sua jornada, e que suas escolhas moldem o destino do Underground. Até logo!